playing. Cheep, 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 cheep. Sai daí pra minha galinha comer, vai, rapidinho. Sai daí. Sai daí. Cheep. Tu não encheu naquele dia, não. Não encheu o quê? Não encheu, não, que eu ainda botei o vazio e tá seco ali. Mas, rapaz, você acha que eu tô mentindo, tão vergonha? Eu tô fazendo uma vazia. Que é pra demais. Que é pra demais com o saco na mão. Quer, Bardinho? Pega, não, mano. Rapaz, você quer se armar, viu? É o quê? Se armar com os ossos. É, né? Aproveita que lá você não vai achar esses ossos todos, não, viu, né?